sequência de imagem do plenário do Tribunal Regional Eleitoral da Amapá e seus magistrados. Foco no desembargador Carmo Antônio, presidente legal, do Tribunal Regional Eleitoral da Amapá. Desembargador Carmo Antônio é negro de pele clara, tem cabelos parcialmente grisalhos, curtos e traje toga preta. A ser realizada na modalidade híbrida e submeto à apreciação desse colegiado ata da 73ª sessão judiciária ordinária que aconteceu no dia 9/9/2024. Perguntando se há algum óbice para a aprovação. Não havendo, está aprovada a unanimidade. Na tela, no canto direito superior, o logo do TREAP, no canto direito inferior, janela de livros com intérprete. Mas eu quero, como presídio o desembargador Carlos Torque, a advogada pediu sustentação oral, excelência, mas ela passou mal. Então, em homenagem a ampla defesa, eu estou aqui adiando, e como é uma questão que é de prestação de contas, que não requer urgência, a gente não sabe por quanto tempo ela vai passar. Eu vou dar um prazo, dia 23, é uma segunda-feira, tem sessão? Temos sim. Tá. Então, a advogada deve estar nos acompanhando. Embora não esteja em condição de fazer sustentação oral, então estou transferindo para o dia 23 de setembro de 2024, às 17 horas, a partir das 17 horas. O número 2 da pauta, que é o recurso eleitoral na representação por propaganda eleitoral negativa, 0661 de 2024, origem Macapá. A relatora é a juíza Paola Santos, recorrente Antônio Paulo de Oliveira Furlan, e o recorrido é Ronan Marques Bruno. Atuarão como vogais juízes Rivaldo Valente, Carlos Torque, Anselmo Gonçalves, Tina Souza, Normando Souza e Carmo Antônio. O relator está com a palavra. Excelentíssimo senhor presidente, eminentes pares, doutor procurador regional eleitoral. Foco na juíza Paola Santos. Juíza Paola Santos é branca, de cabelos castanhos escuros, loiros nas pontas, lisos e longos. Usa leve maquiagem, batom nude e traje toga preta. Paulo de Oliveira Furlan, contra a sentença proferida pelo juízo da 2ª Zona Eleitoral, que julgou improcedente a representação eleitoral por propaganda negativa, ajuizada em desfavor de Ronan Marques Bruno. O recorrente alega, em síntese, que o recorrido, com o vil intuito de aviltar a pessoa do representante, vem lançando pesadas, graves e irônicas inverdades em sua rede social Instagram, ultrapassando, e muito, a mera crítica de jogo eleitoral. Argumenta que a mídia impugnada demonstra clara intenção de difamar, injuriar e caluniar o representante, além de tentar ridicularizar perante seu eleitorado. Na barra inferior, 17.5.10.9.2024, 74ª sessão judiciária ordinária. Na barra de rolagem inferior, segunda pauta de julgamento, recurso eleitoral na representação por propaganda eleitoral negativa. Número do processo 06.00.061-70.2024. Origem Macapá, barra P, relator, juíza Paola Santos, magistrada ampla do plenário. Agora foco no procurador regional eleitoral do Amapá, doutor Milton Júnior. Doutor Milton Júnior branco, de cabelos castanhos escuros, curtos, curtíssimos na laterais, usa óculos de armação escura, tem barba escanoada, castanho escuro e traje de toca preta. Em relação ao mérito, inicialmente, cabe observar que dos elementos que compõem a sentença, a peça é recursal, não restou caracterizada a publicação feita no perfil Instagram, ora impugnada pelo recorrente, como propaganda eleitoral antecipada e negativa, de modo que tal postagem assume unicamente o caráter de divulgação de pensamento pessoal, refletindo a liberdade de expressão do recorrido sobre o candidato, que é pessoa pública. No caso de exercício do direito à liberdade de expressão, excelências, o Poder Judiciário deve agir com cautela, considerando que este direito é fator fundamental para a existência
o fortalecimento e a prosperidade do Estado Democrático. Consequentemente, nos casos de suposta propaganda negativa, a justiça eleitoral deve ater-se somente a casos graves que a ela sejam indeclináveis. Quanto ao conteúdo publicado, objeto da controvérsia, este é distante, distante a possibilidade de caracterização de propaganda eleitoral. O centro da publicação consiste em uma postagem feita em perfis sociais do recorrido que, apesar do tom jocoso e irônico e relacionado ao contexto eleitoral, não teve o intuito nem potencial de colocar o candidato em desequilíbrio na disputa política. Neste ponto, é necessário frisar a importância de não se confundir propaganda eleitoral com opinião pessoal, sob o grave risco de vir a ferir o direito constitucional de liberdade de pensamento e de expressão, conforme esculpido no artigo 5º, inciso 4º da Constituição Federal. Além disso, em relação ao tema propaganda eleitoral extemporânea, seus elementos caracterizadores encontram como requisitos mínimos para a tipificação da ilegalidade a referência à pretensa candidatura, o pedido de voto, ações políticas que se pretende desenvolver e ou consignar o entendimento de que o beneficiário da propaganda irregular é mais apto para ocupar o cargo eletivo disputado, que não é o caso. No ponto, é importante ainda frisar que a representação por propaganda eleitoral negativa deve ser instrumento processual reservado a casos graves capazes de efetivamente abalar a disputa isonômica entre os candidatos do processo eleitoral. Meras manifestações de cidadãos em redes sociais, ainda que em tom irônico e jocoso, sem expressiva notoriedade e alcance, são incapazes de abalar a disputa política. Sem embargo disso, pode o candidato, ora recorrente, que sentisse prejudicado, recorrer a vias ordinárias para a defesa de sua honra e imagem. Ademais, no conflito entre direitos fundamentais à honra e imagem e à liberdade de expressão, esta última deve ter preferência, especialmente no contexto do processo eleitoral, em respeito à sua importância para o Estado Democrático de Direito, ou ser uma pré-condição para o exercício esclarecido dos demais direitos e liberdades fundamentais. Com efeito, a matriz dessa liberdade pública está no direito de poder criticar os governantes sem medo de represálias. O excesso no sancionamento judicial de manifestações pessoais a pretexto de defesa do direito à honra pode, inclusive, configurar censura indireta, conforme precedentes existentes na própria Corte Interamericana de Direitos Humanos. Assim, a representação por propaganda eleitoral negativa não pode ser instrumentalizada de forma generalizada contra qualquer crítica ao candidato, até porque foi ele mesmo que escolheu tornar-se uma pessoa pública, optando por sujeitar-se ao ônus decorrente de sua exposição à opinião pública. O debate sobre as pessoas dos candidatos, aliás, é inerente e fundamental ao processo eleitoral. Portanto, em razão da indiscutível ausência de elementos caracterizadores de propaganda negativa, o recurso não merece provimento, devendo a sentença que julgou pela improcedência ser mantida em sua integralidade. Assim, o parecer do MPE é pelo não provimento do recurso. É o parecer, excelência. Imagem ampla do plenário. Com a palavra, a ilustre relatora. Foco na juíza Paola Santos. O recurso foi interposto de forma tempestiva, presentes os demais pressupostos de admissibilidade dele, conheço. Alguma objeção ao conhecimento? Não, está conhecida a unanimidade, pode prosseguir. Bom, no mérito, conforme relatado, o recorrente ele se insurge contra a sentença que não reconheceu a irregularidade em propaganda antecipada veiculada na internet por Ronan Marques Bruno. A publicidade impugnada ela consiste em veiculação de mídia consubstanciada em videomontagem, com a imagem e voz do representado, prefeito municipal de Macapá, com um pano de fundo, o aquário municipal de Macapá, dizendo não vai ter peixe, palavrão, e me deixe em paz. A matéria de fundo, ela encontra disciplina no artigo 36 da Lei das Eleições, que permite a veiculação de propaganda eleitoral somente após o dia 15 de agosto do ano da eleição.
Bom, com relação a esse tema, a resolução 23.000 do TSE, 23.610/2019, no seu artigo 27, parágrafo 2º, ela trata especificamente sobre os permissivos da propaganda eleitoral, a data, né, e a forma das manifestações. Então, dessa análise do material que foi impugnado, no que tange essa suposta divulgação de propaganda negativa em desfavor do atual prefeito, não se vislumbra qualquer trecho que a caracterize. Isso porque os termos supostamente ofensivos e utilizados no vídeo impugnado pelo ora agravante não extrapolam os limites da mera crítica política em forma de sátira. Então, neste aspecto, o que se vislumbra, ao contrário do que alega o recorrente, é que o teor das mídias impugnadas revela a inexistência de grave ofensa à honra ou imagem do pré-candidato à reeleição, tratando-se de mera crítica política em tom jocoso que não desbordou os limites da liberdade de expressão, sendo inerente ao próprio debate democrático que deve ser tolerado pelos homens públicos. Se verifica em verdade, é a mera publicação de conteúdo com viés humorístico, rotineiramente veiculado em redes sociais, contra figuras públicas, despidos de qualquer conteúdo eleitoral, ainda que veicule crítica política contundente em tom irônico, dirigida ao representado, na condição de prefeito de Macapá, a qual, contudo, deve ser suportada em razão da exposição natural decorrente da função pública exercida. O Tribunal Superior Eleitoral ele já se pronunciou reiteradas vezes acerca da matéria e, por ocasião do julgamento do recurso 0600-675-36 do Distrito Federal, de relatoria da ministra Carmen Lúcia, teve a oportunidade de analisar se discurso ácido, como acima mencionado, configura ilícito eleitoral. Naquela sentada, a ministra relatora ela destacou julgados do TSE e do Superior Tribunal Federal, no sentido de que não é qualquer crítica contundente a candidato ou ofensa à honra que caracteriza a propaganda eleitoral negativa antecipada, sob pena de violação à liberdade de expressão. É, de relatoria, então, do Luiz Roberto Barroso, de junho de 2022. Bom, em ocasião mais recente, manteve o entendimento de que a configuração de propaganda antecipada negativa ela exige um pedido expresso de não voto, podendo ainda decorrer de ato que viole honra ou imagem do pré-candidato ou de divulgação de informações sabidamente inverídicas, o que não se constata na espécie. Portanto, no caso em tela, não se verifica na mídia questionada qualquer trecho que ultrapasse os limites permissivos legais ou que configure propaganda negativa na linha do consolidado entendimento jurisprudencial. Então, ante o exposto, voto pelo não provimento do recurso. É, juiz Rivaldo Valente. O presidente, eu acompanho a relatora. É, juiz Carlos Torque. Toco na parte central da mesa. Eu também acompanho a relatora, senhor presidente. Juiz Anselmo Gonçalves. Também acompanho a relatora. Juíza Tina Souza. Com a relatora, presidente. Juiz Normand Souza. Eu também, excelência. Bem, acompanhe. Decisão, o Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, por unanimidade, conheceu do recurso no mérito, negou-lhe provimento de ter o voto proferido pela juíza relator. O acórdão número 84/37, publicado em sessão. Número 3 da pauta, recurso eleitoral do requerimento de registro de candidatura 0600/2024, origem Porto Grande, relator juiz Rivaldo Valente, recorrente Cleidiane Aquino dos Santos, também o Diretório Municipal do Partido Social Democrático e Ministério Público Eleitoral recorrido. Atuarão como vogais juízes Carlos Torque, Anselmo Gonçalves, Tina Souza, Normand Souza, Paula Santos e Carmo Antônio. Vossa Excelência está com a palavra. Presidente, eminentes pares, doutor procurador regional, os advogados presentes e os que Soco estão virtualmente juiz Rivaldo Valente, juiz Rivaldo Valente é branco, senhor de cabelos parcialmente grisalhos, curtos, curtiços na lateral, os óculos de armação escura, Santos, tem barba escanoada, curta e grisalha, traje a toga preta. Porto Grande, pelo Partido dos Trabalhadores, das eleições municipais de 2024, em face da sentença da 12ª Zona Eleitoral, que indeferiu o registro de candidatura sobre o fundamento de ausência de quitação eleitoral em decorrência de anotação de irregularidade na prestação de conta nas eleições de 2020.
Na barra de relagem inferior, terceira pauta de julgamento. Recurso eleitoral no requerimento de registro de candidatura. Número do processo 06-00124-65.2024.6.03.00. Origem Macapá. Porto Grande, barra P. Relator, juiz Givaldo Valente. Decisão prolatada nos autos 06-0036-2024, relativo ao requerimento de regularização de conta. O mesmo juízo deferiu o pedido e determinou que fossem consideradas prestadas e aprovadas as contas. Sustenta ainda que o artigo 11, parágrafo 7 da Lei das Eleições, estabelece que a quitação eleitoral abrange a apresentação das contas de campanha, mas não prevê, no caso de apresentação tardia dessas contas, o impedimento à obtenção de quitação eleitoral até o término da legislatura. Ocorre que a norma contida na resolução do TSE 23.607 de 2019 extrapola o poder regulamentar conferido ao TSE, criando uma hipótese de nova causa de inelegibilidade ou nova condição de elegibilidade, não prevista em lei complementar. Ao final, requer o conhecimento e provimento do recurso, a fim de que haja reforma da sentença proferida pela 12ª Zona Eleitoral e consequente deferimento do registro de candidatura da recorrente. Contra razões apresentadas pelo Ministério Público Eleitoral, oficiante perante a 12ª Zona Eleitoral, no qual se manifesta pelo não provimento do recurso. Dada a se manifestar, a Procuradoria Regional Eleitoral pugnou pelo conhecimento e no mérito pelo não provimento do recurso. É o relatório, senhor presidente. Senhor procurador. Imagem ampla do plenário. Senhor presidente, senhor relator, senhores e senhoras jogadores e jogadoras. Toco no procurador eleitoral, doutor Milton. O presente recurso, ele é tempestivo e preenche os demais requisitos recursais da espécie, então merece ser conhecido. No mérito, cabe fazer alguma consideração preliminar que a falta de quitação eleitoral na espécie é por falta de prestação de contas. E a previsão da quitação eleitoral consta na Lei das Eleições, no artigo 11, parágrafo 1º, como requisito necessário por registro de candidatura. E consta no parágrafo 1º, no parágrafo 7º do mesmo dispositivo, que essa certidão constará, fará constar a apresentação de contas de campanha dos candidatos que participarem de um pleito de campanha eleitoral. Sobre a natureza jurídica da certidão de quitação eleitoral, o TSE tem uma interpretação bastante pacífica e ilustrada no parecer ministerial, que foi realizada num agravo em recurso especial 190323, no sentido que a quitação eleitoral também é uma condição de elegibilidade, não deixando dúvidas que, além das condições previstas no texto constitucional, as condições para registro de candidatura prevista na Lei das Eleições também têm essa natureza de condição de elegibilidade. Firmada essa premissa, no caso, é incontroverso que a recorrente não possui certidão de quitação eleitoral em razão de suas contas de campanha nas eleições de 2020 terem sido julgadas não prestadas. Diferente do argumentado no recurso, o julgamento das contas como não prestadas gera um impedimento de obtenção de certidão de quitação eleitoral até o fim da legislatura para o cargo ao qual concorreu. E isso nos termos do artigo 80, inciso 1º da resolução do TSE 23.607 de 2019. E, indo além, a própria demanda que a recorrente apresenta de regularização de prestação de contas, ela deixa bem claro, na mesma resolução, no artigo 80, parágrafo 1º, inciso 1, que a finalidade dessa regularização é simplesmente evitar que persistam os efeitos de impedimento de obter certidão de quitação eleitoral após o fim da legislatura. Ou seja, os efeitos persistem durante a legislatura e acabam apenas se houver a regularização em si.
realizado. E a legislatura da recorrente, para a qual teve as contas não prestadas inicialmente, é a legislatura da eleição de 2020, que durou de 2021 a 2024, mais especificamente com início em 1º de janeiro de 2021 e término 31 de dezembro de 2024. Dessa forma, ainda que a recorrente tenha obtido a regularização de suas contas, o impedimento para a obtenção de certidão de quitação eleitoral perdurará até o fim da legislatura para o cargo de vereador de Porto Grande, ou seja, a legislatura atual que termina em 31 de dezembro de 2024. Inclusive, esse é um entendimento sedimentado na súmula 42 do TSE, que diz o seguinte: a decisão que julga não prestadas as contas de campanha impede o candidato de obter a certidão de quitação eleitoral durante o curso do mandato ao qual concorreu, persistindo esses efeitos após o período até a efetiva apresentação das contas, que no caso foi a regularização. Ela fez a regularização, então, após o fim da legislatura, ela pode, isso não se tornará mais um óbice para a quitação eleitoral. Nesse passo, ausente uma condição de elegibilidade, o recurso não deve ser provido. Então, o MPE opina pelo não provimento do recurso eleitoral interna. Em tela, é o parecer, excelência. Novamente, com a palavra... Imagem ampla do plenário. Atua. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, presente os pressupostos... Rivaldo Volante. Conheço do presente recurso. Alguma objeção ao conhecimento? Não, está conhecida a unanimidade. Presidente, defende a recorrente que, após decisão prolatada nos autos 36 de 2024, pelo juízo da 12ª Zona Eleitoral, em que se deferiu e julgou aprovado as contas apresentadas no requerimento de regularização de conta, tal penalidade não deveria subsistir. Adianto desde já que a pretensão da recorrente não merece prosperar, eis que o tema é pacífico, inclusive sobre forma de súmula, a teor da súmula do TSE 42, que assim dispõe, abre aspas, a decisão que julga não prestada as contas de campanha impede o candidato de obter a certidão de quitação eleitoral durante o curso do mandato ao qual concorreu, persistindo esses efeitos após esse período até a efetiva apresentação das contas, fecha aspas. Consoante se depreende na súmula 42 do TSE, a qual é fielmente reproduzida no inciso 1º do artigo 80 da resolução do TSE 23.607, que trata das consequências da ausência de prestação de contas eleitorais. O levantamento do impedimento à obtenção de quitação eleitoral só se concretizará com um preenchimento concomitante de dois requisitos. Primeiro, o escoamento da duração do mandato do cargo ao qual concorreu o candidato omisso. Dois, a efetiva apresentação das contas. Logo, tem-se que omissa candidato o dever de prestar as contas nas eleições municipais de 2020, mesmo que esta tenha apresentado pedido de regularização e deferido, é acertada a manutenção do impedimento de quitação eleitoral pelo juízo da 12ª Zona Eleitoral, até o final do mandato legislativo para o qual concorreu, isto é, até o final de 2024. Por consequência da ausência de quitação eleitoral, uma das condições de elegibilidade escorreita a decisão pelo indeferimento do pedido de registro de candidatura da recorrente. Por fim, convém assinalar que, ao contrário do que alegou a recorrente, a restrição à obtenção de quitação eleitoral em razão da não apresentação das contas eleitorais não decorre da mera arbitrariedade do Tribunal Superior Eleitoral, por ocasião da regulamentação de temas afetos ao processo eleitoral, mas diretamente do contido no artigo 11, parágrafo 7º da Lei das Eleições, a qual dispõe que a certidão de quitação eleitoral abrangerá a apresentação de contas de campanha eleitoral. Diante disso, senhor presidente, em consonância com o parecer ministerial, voto pelo desprovimento do presente recurso. É como voto. Foco no desembargador Carmo Antônio. Juiz Carlos Torque. Acompanho o relator, senhor presidente. A matéria está simulada, como muito bem pontuou o parecer ministerial e o relator em seu voto. Luiz Anselmo Gonçalves. Com o relator. Luísa Tina Souza. Com o relator. Luiz Normand Souza. Também acompanho. Luísa Paola Santos. Com o relator, presidente. Também acompanho. O Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, por unanimidade, conheceu do recurso no mérito, negou-lhe provimentos, termo voto do juiz relator. Acórdão 8438, publicado em sessão.
É, o número 4 da pauta, também de relatoria do permanece juiz o foco Valente, do Carmo Antônio. Recurso eleitoral no requerimento de registro de candidatura 0600-4, origem Pedra Branca do Amapari. Relator, juiz Rivaldo Valente. Recorrente, Valdirene Moraes da Silva Nascimento. O erro recorrido é o Ministério Público Eleitoral. Atuarão como vogais juízes Carlos Torque, Anselmo Gonçalves, Tina Souza, Normande Souza, Paula Santos e Carmo Antônio. Vossa Excelência está com a palavra. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de recurso eleitoral interposto por Valdirene Moraes da Silva do Nascimento, candidato ao cargo de vereador do município de Pedra Branca do Amapari, nas eleições de 24, pelo Partido dos Trabalhadores, em face da sentença prolatada pelo juízo da 11ª Zona Eleitoral, que indeferiu o registro de candidatura. O juízo de primeiro grau indeferiu o pedido sobre o fundamento de que a recorrente possuía filiação anotada no sistema Filia Web somente a partir do dia 13 de maio de 2024, não cumprindo dessa forma o tempo de filiação partidária mínimo exigido de 6 meses. Apurou-se ainda que os documentos apresentados pela recorrente para fim de prova de filiação anterior à data de limite recurso, 6 de maio recurso de eleitoral no requerimento de registro de candidatura número do processo 06-00203-47.24.6.03.0011, origem Pedra Branca do Amapari, barra P, relator juiz Divaldo Valente. Em 5 de março de 2024, em que pese, por imprudência do órgão partidário municipal, somente haver o registro no sistema da Justiça Eleitoral em 13 de maio de 2024. Sustenta que as provas acostadas nos autos para fim de comprovação de filiação partidária em tempo superior ao mínimo legal, embora rejeitada pelo juízo de primeiro grau, não se reveste de unilateralidade e são capazes para fazer prova necessária de filiação partidária para o deferimento do registro de candidatura. Por essas razões, requereu o provimento do recurso para, reconhecendo a filiação partidária a partir do dia 5 de março de 2024, deferir o seu registro de candidatura. Contra razões apresentadas pela Promotoria Eleitoral oficiante na 11ª Zona, onde se pugnou pelo conhecimento e não provimento do recurso. Dada a se manifestar, a Procuradoria Regional Eleitoral opinou pelo conhecimento e numero pelo desprovimento do recurso. É o relatório, senhor presidente. Senhor procurador. Do plenário. Senhor presidente, senhor relator. Foco no procurador eleitoral, doutor Milton Magistrados, magistradas, o recurso sobre a admissibilidade dele é tempestivo e preenche os demais requisitos recursais da espécie. Então, merece conhecimento. Quanto ao mérito, a questão de fundo é sobre a filiação partidária, a condição de elegibilidade prevista no artigo 14, parágrafo 3º, inciso 5º da Constituição. Tal condição é regulamentada no artigo 9º da Lei das Eleições, que prevê o prazo mínimo de filiação partidária para os candidatos que desejam se candidatar ao pleito de 6 meses antes da data da eleição. Nessa mesma linha, também regulamentando essa condição de elegibilidade, o artigo 11, parágrafo 1º, inciso 3º, demanda que o pedido de registro de candidatura seja instruído com a prova de filiação partidária. E nos termos do artigo 9º, do artigo 19, caput, da Lei Orgânica dos Partidos Políticos, há a previsão de que a responsabilidade primária pela comprovação do vínculo partidário perante a Justiça Eleitoral é da própria agremiação. Contudo, o parágrafo 2º do mesmo dispositivo assegura que o candidato prejudicado por desídia ou por má-fé possa requerer diretamente à Justiça Eleitoral a declaração de existência de vínculo partidário. E, de acordo com o entendimento consolidado do TSE, previsto no seu verbete sumular número 20, esse requerimento do candidato para ver a sua filiação sendo reconhecida e declarada prescinde de processo específico, podendo o vínculo partidário ser reconhecido nos autos do próprio registro de candidatura. Assim, leio o verbete sumular, que diz o seguinte: a prova de filiação partidária daquele cujo nome não constou da lista de filiados de que trata o artigo 19 da Lei 9.096 de 95 pode ser realizada por outros elementos de convicção,
salvo quando se tratar de documentos produzidos unilateralmente destituídos de fé pública. É, tal como indica a ressalva final da referida súmula, a jurisprudência do TSE não admite que a prova de filiação partidária seja feita por documentos produzidos de forma unilateral e destituídos de fé pública, a exemplo de meras fichas de filiação. Nesse sentido, faço constar alguns julgados no parecer ministerial do próprio TSE. E no caso dos autos, a recorrente busca comprovar sua filiação com a apresentação de ficha de inscrição de declaração dos dirigentes municipais, o que, nos termos da jurisprudência consolidada do TSE, caracteriza documento unilateral. No mais, a ficha de filiação partidária demonstra tão somente a intenção de um cidadão para filiar-se a determinado partido político, não possuindo a capacidade para comprovar que sua filiação foi devidamente comprovada, pois a filiação não é um ato unilateral, mas sim bilateral, como se pode prever. Além disso, essa bilateralidade da natureza jurídica da filiação, ela fica muito explícita quando se olha o artigo 6º do próprio Estatuto dos Partidos dos Trabalhadores, que diz o seguinte, que somente o preenchimento da ficha de filiação não torna o proponente filiado ao partido, necessitando esse pedido, esse requerimento, passar por consultas internas do próprio partido para, posterior a isso, deliberar a respeito da aceitação de quem pretende filiar-se à agremiação, no caso, o partido ao qual a candidata diz que é filiada. Portanto, fica claro que o procedimento de licitação possui um trâmite a ser seguido. Por conseguinte, o mero envio de ficha de filiação ao órgão político não comprova a regular filiação do candidato. Por tais fundamentos, o MPE opina pelo não provimento do recurso eleitoral em tela. É o parecer, excelência. Imagem ampla do plenário. Novamente, com a palavra, o relator. Presidente, presente, conheço do recurso. Alguma objeção? Conhecida a unanimidade, pode prosseguir. Como sabido, para concorrer a cargos eletivos, é essencial que o postulante esteja filiado ao partido político pelo qual pretende concorrer pelo prazo de, no mínimo, 6 meses antes do pleito, nos termos do artigo 9º da Lei das Eleições, qual faz reprodução do artigo 10 da resolução do TSE 23.609, devendo estar comprovada a filiação no registro de candidatura sob pena de indeferimento do pedido. A prova de filiação mínima a que se refere a norma eleitoral deve ser aferida, a priori, com base nos registros do sistema FiliaWeb, cuja alimentação é de encargo dos próprios partidos políticos. No obstante, em caso de ausente o registro de filiação partidária nesse sistema ou anotado de forma equivocada, é autorizado às candidatas e candidatos a fazerem prova de filiação do registro de candidatura, desde que as provas trazidas não se tratem de documentos produzidos unilateralmente, consoante o parágrafo 1º do artigo 28 da resolução do TSE 23.609. Na espécie, observa-se que a recorrente possui anotação de filiação do Partido dos Trabalhadores no FiliaWeb datada em 13 de maio de 2024, consoante informação do cartório eleitoral, ou seja, em tempo inferior ao mínimo legal de 6 meses. A fim de comprovar tal situação e provar filiação a partir de 5 de março de 2024, a recorrente trouxe aos autos os seguintes documentos: declaração da presidente e do secretário de Planejamento e Finanças do Diretório Municipal de Pedra Branca do Mapari, do Partido dos Trabalhadores, que declararam que a filiação partidária da recorrente ocorreu em 5 de março de 2024, acompanhada de certidões que atestam a qualidade da declarante. E ficha de filiação interna. Pois bem, analisando esses documentos, percebe-se que tais foram produzidos exclusivamente pelo partido político, por meio de seus representantes, logo, sem qualquer bilateralidade
e destituídos de fé pública, sendo justamente os documentos ressachados pela parte final do parágrafo 1º do artigo 28, ao contrário do que alega a recorrente. E trago uma decisão da própria corte a respeito desse tema, senhor presidente. Venho só para ler a parte que interessa. Item 2. Na espécie, o sistema de filiação partidária apontou que a recorrente não possui filiação e que foram apresentadas apenas ficha de filiação e declaração pública de dirigente partidário, documentos produzidos de forma unilateral e que, portanto, não são hábeis à demonstração de filiação partidária. Este acordo aqui é da relatoria do juiz Marco Vinícius Gouveia Quintas, julgado em 6/11/2020. Assim, considerando que os documentos apresentados pela recorrente são unilaterais e destituídos de fé pública, não podendo ser considerados como meio de prova apto a comprovar a regular filiação perante a agremiação partidária no tempo necessário, a manutenção do indeferimento do registro de candidatura é medida que se impõe. Posto isso, senhor presidente, em consonância com o parecer ministerial, voto pelo não provimento do recurso. Como voto? Juiz Carlos Torque. Carlos Barreto Carmo Antônio. O relator, igualmente, matéria simulada, muito bem interpretado pelo eminente relator, aplicando ao caso concreto, também acompanhando o parecer ministerial. Juiz Anselmo Gonçalves. Acompanho o relator. Juíza Tina Souza. Acompanho o relator. Juiz Normand Souza. Eu também acompanho, excelência. Juíza Paola Santos. Acompanho, presidente. Também acompanho. Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, por unanimidade, conheceu do recurso no mérito, negou-lhe provimento nos termos do voto do juiz relator. Acórdão número 8439, publicado em sessão. Número 5 da pauta, recurso eleitoral no requerimento de registro de candidatura número 0600/2024, origem Macapá, relatora juíza Paola Santos, recorrente Palmira das Neves Bittencourt. O advogado é o Dr. Paulo Roberto da Gama Jorge Melém, que pediu para fazer sustentação oral. E o recorrido é o Ministério Público Eleitoral. Atuarão como vogais os juízes Rivaldo Valente, Carlos Torque, Anselmo Gonçalves, Tina Souza, Normand Souza e Carmo Antônio. Você está com a palavra. Obrigada, presidente. Cuida-se de recurso eleitoral, juíza Paola, interposto por Palmira das Paola Neves Bittencourt, em face de sentença prolatada pelo juízo da 10ª Zona Eleitoral de Macapá, que indeferiu o requerimento de registro de candidatura ao cargo de vereador pelo Partido União Brasil nas eleições municipais de 2024, em razão da ausência de quitação eleitoral. A recorrente alegou, em síntese, que no pleito de 2022 concorreu ao cargo de suplente de senador e no processo número 0601090/2022, relativo à prestação de contas de campanha, em que pese terem sido as contas desaprovadas, com determinação de devolução de recursos, não houve aplicação de qualquer multa eleitoral pelo acórdão. Argumentou que a imposição de restituição de valores consubstancia sanção obrigacional, o que não se confunde com multa eleitoral, que ensejaria a ausência de quitação nos termos do artigo 2º da resolução do TSE 23.609/2022. Destacou que o lançamento do código ASE 264 no sistema ELO pelo cartório eleitoral se deu unicamente pela inexistência de outra opção que retrate fielmente a situação da recorrente, uma vez que não ocorreu imposição de multa pela decisão colegiada. Ressaltou que o julgamento das contas como desaprovadas não impedem a obtenção de quitação eleitoral. Ao final, requereu o conhecimento e o provimento do recurso. O Ministério Público Eleitoral, na origem, em contrarrazões, pugnou pelo conhecimento e não provimento do recurso. A Procuradoria Regional Eleitoral se manifestou pelo conhecimento e provimento do recurso ao fundamento que, de fato, a diferença entre multa, que não foi aplicada à recorrente, eleitoral e a determinação de restituição de valores ao erário, número que consiste do processo em sanção obrigacional eleitoral, e não enseja ausência de quitação eleitoral. A tarde de hoje, veio o conhecimento dessa relatura, que a hora recorrente impetrou o mandado de segurança nesta corte, 0601-64, recorrente, 83/2024, com período de concessão de tutela de urgência, para que o juiz eleitoral da 10ª Zona expressa a certidão de quitação eleitoral à impetrante antes do pleito, 6 de outubro de 2024.
a fim de que tenha o registro deferido ao cargo de vereador nas eleições, eleições municipais de 2024. O pedido liminar foi deferido pelo juiz, vice-presidente, relator da ação mandamental. É o relatório. É, com a palavra, o desembargador Carmo Antônio. Advogado Paulo Roberto, pelo período, pelo prazo regimental. Foco na mesa da lateral direita. Boa tarde, senhor presidente, desembargador Carmo Antônio. Vai advogar se contra a tribuna, na lateral direita. Desembargador Carlos Torque. Advogado. Meus cumprimentos. Paulo Roberto da Gama, Jorge Melém, advogado. Branco, de cabelos parcialmente grisalhos, curtos, usa óculos de armação escura, tem barba escanoada, grisalha, traje toga preta. Doutor Anselmo, doutora Tina. Doutora Paola, nobre relatora, caros colegas aqui presentes. Eu vou direto ao ponto. Em 2009, a legislação eleitoral ela foi atualizada, entendeu, com a inclusão do parágrafo 7º, excelência, onde, até 2009, a desaprovação de contas, ela gerava o impedimento da quitação eleitoral. Então, através da Lei Eleitoral 12.034, de 2009, foi incluído o artigo 7º, no artigo 11, que diz o seguinte: a certidão de quitação eleitoral abrangerá exclusivamente a plenitude do gozo dos direitos políticos, o regular exercício do voto, o atendimento a convocações da Justiça Eleitoral para auxiliar os trabalhos relativos ao pleito, a inexistência de multas aplicadas em caráter definitivo pela Justiça Eleitoral e não remitidas, e a apresentação de contas de campanha eleitoral. Bem, em relação ao processo que gerou todo esse imbróglio em relação à candidata Palmira das Neves, é um processo de prestação de contas eleitoral de 2022, onde o acórdão 8072/2023, ele é bem claro, que diz, ao final, desaprova as contas desaprovadas e a determinação de devolução de valores, entendeu, ao erário. Bem, senhores, excelências, a resolução 23.709 de 2022, ela é muito clara, e ela veio classificar e diferenciar as aplicações de multas e devoluções, as questões de devoluções de valores aplicados em prestação de contas ou sanções aplicadas pelo tribunal, pela corte eleitoral. Ela trata, no artigo 2º, a multa administrativa eleitoral, que é uma sanção pecuniária, por descumprimento de obrigação eleitoral, multa judicial eleitoral, que é uma sanção pecuniária imposta em decisão judicial irrecorrível, que tem código ASE. Sanção obrigacional eleitoral, que é aquela onde o tribunal, no acórdão, apenas determinou a devolução do valor. Não aplicou multa. Então, nós não temos código ASE, senhor presidente.
senhora relatora, nobres juízes eleitorais, doutor procurador, nós não temos. E, automaticamente, não se confunde sanção obrigacional eleitoral com multa judicial eleitoral, que era o que estava justamente ocorrendo e prejudicando a candidata a vereador, Palmira das Neves Bittencourt. Então, o juiz eleitoral, ele, por determinação do nobre relator, o nobre relator do processo de 2022 da prestação de conta, doutor Paulo Madeira, ele sugeriu a anotação no cadastro eleitoral, mas não houve a diferenciação entre multa, senhor presidente, entre multa, e sanção obrigacional. Então, automaticamente, o juízo da segunda zona fez a anotação, e fez a restrição de não quitação eleitoral, automaticamente indeferindo o registro de candidatura. Com esses pontos todos detalhados no recurso eleitoral, nós requeremos o provimento do presente recurso para garantir, conforme a Constituição brasileira, que a senhora Palmira das Neves Bittencourt participe como candidata vereadora no sufrágio universal das eleições de 2024. Era isso, excelência. Muito obrigado. Senhor procurador. Plenário. Senhor presidente. Foco no procurador eleitoral, doutor Milton Júnior. Senhora relatora, senhor julgador, senhor julgador, senhor advogado. O presente recurso, ele é tempestivo e preenche os demais requisitos recursais, então merece conhecimento. Quanto ao mérito, a questão de fundo trata-se de existência ou não de quitação eleitoral da recorrente, foi o motivo do indeferimento do registro de candidatura. Inicialmente, importa consignar, para entendimento do caso, que a certidão de quitação eleitoral, ela, entre outros temas, ela abrange informações sobre a inexistência de multas aplicadas e de apresentação de prestação de contas eleitoral, de campanha. E, no caso, até algumas horas atrás, era incontroverso que no sistema constava que havia um impedimento para a emissão de quitação eleitoral à recorrente. Mas é de bom ouvir trazer os fundamentos jurídicos do recurso, porque o que se detectou aqui, nesse caso, é talvez uma necessidade de aperfeiçoamento de um sistema eletrônico, que, por falta desse aperfeiçoamento, há uma repercussão jurídica bastante relevante no registro de candidatura. O que ocorre? É que a recorrente em tela, ela teve isso na sua prestação de contas, a determinação de recolhimento de valores ao Tesouro Nacional. E, aparentemente, no sistema da Justiça Eleitoral, constou que, não havendo uma distinção, como se esse recolhimento fosse uma multa. Todavia, como é dito pelo advogado e consta no recurso, a Resolução 23.709 de 2019 do TSE, no artigo 2º, incisos 2º e 3º, faz uma clara distinção entre o que é multa judicial e sanção obrigacional eleitoral. E deixa bem explícito na sua dicção que, dentro do conceito de sanção obrigacional eleitoral, há as hipóteses de devolução de valores, que é justamente o valor que a recorrente não efetuou o pagamento à Justiça Eleitoral. Nesse passo,
Ficando claro que, para a própria legislação eleitoral, a multa judicial não se confunde com a determinação de devolução de valores, então era insubsistente a própria motivação da negativa de emissão de quitação eleitoral para recorrente. Além disso, como mencionado, a certidão de quitação ela traz a informação sobre a apresentação não de contas, e, no caso, as contas da recorrente havia sido apresentada. Então, isso também não representava um óbice para a emissão da certidão de quitação eleitoral, um óbice materialmente, legal materialmente. Todavia, com muito acerto em maestria, ao apreciar uma liminar no mandado de segurança 0600-16483-2024, houve o deferimento de liminar determinada a emissão imediata de quitação eleitoral para a recorrente. Então, o presente recurso ele merece provimento pelas razões ditas, até porque a situação ela foi em parte corrigida, mas fica a observação quanto à necessidade de observar a criação de um código específico para esse tipo de sanção de sanção obrigacional. É o parecer, excelência. Novamente, com a palavra, a ilustradora. O recurso ele é tempestivo. Foco e presente os demais pressupostos de admissibilidade dele, conheço. Alguma objeção? Conhecida a unanimidade, Vossa Excelência pode prosseguir. Bom, Excelências, o que importa esclarecer aqui é que o acordo do TRE 872, de 12 de setembro de 2023, proferido nos autos da prestação de contas 0601-090-2022, ele desaprovou as contas e ele impôs a devolução de valores ao erário, né, conforme se verifica no trecho que encontra-se colacionado no voto e na qual a conclusão foi pela desaprovação e a restituição, né, referente a despesas que foram feitas e não comprovadas, que totalizaram o valor de R$ 185.232,57. Bom, acerca dessa matéria de fundo, conforme sabido, somente a não prestação de contas de campanha que impede a quitação eleitoral, né, consoante esse entendimento que já está sumulado no enunciado número 42 do Tribunal Superior Eleitoral, que assim dispõe. A decisão que julga não prestadas as contas de campanha impede o candidato de obter a certidão de quitação eleitoral durante o curso do mandato ao qual concorreu, persistindo esses efeitos após esse período até a efetiva apresentação das contas. Então, nesse sentido, a mera desaprovação das contas por si só não consubstancia óbice para obtenção de quitação eleitoral, como no caso da recorrente. De igual modo, a imposição de sanção obrigacional eleitoral também não é empecilho para tanto. A própria Constituição, no seu artigo 14, parágrafo 3º, incisos 2 e 3, trata dessas condições de elegibilidade. E ainda sobre esse tema, a Lei das Eleições, ela elenca o rol de documentos, né, de imperiosa apresentação, juntamente com o requerimento de registro de candidatura, que é a certidão de quitação eleitoral. E a resolução do TSE 23.609, de 2022, no seu artigo 2º, ele traz especificamente essas definições do que seria a multa judicial eleitoral e do que seria a sanção obrigacional eleitoral, como foi muito bem colocado aqui. Então, portanto, não se pode confundir esses dois institutos, né? Então, na espécie aqui, não se verifica a existência de qualquer multa eleitoral imposta recorrente, né? Essa, sim, seria capaz de sejar a ausência de quitação, mas tão somente uma imposição de sanção obrigacional decorrente de acordo proferido em prestação de contas de campanha desaprovadas que não tem o condão de impedir o reconhecimento da condição de elegibilidade em debate. Por oportuno, eu relembro aos pares aqui uma situação semelhante ao presente caso que foi apreciada na sessão de ontem, no dia 9 de setembro, por essa corte, no recurso eleitoral 0600-357, de relatoria do juiz Anselmo Gonçalves, em que se fixou o entendimento no sentido de que a aprovação ou a desaprovação, mesmo com a determinação de devolução de valores ao Tesouro Nacional, não causa restrição no cadastro de eleitores. Então, desse modo, deve ser reconhecido
O preenchimento da condição de elegibilidade prevista no artigo 14, parágrafo 3º, inciso 3 da Constituição Federal, e deferido o registro de candidatura. Então, ante ao exposto, voto pelo provimento do recurso eleitoral para reformar a sentença e deferimento do registro de candidatura de Palmira Dias Neves Bittencourt ao cargo de vereador pela União Brasil nas eleições municipais de 2024. É como voto. Foco no desembargador Carmo Antônio. Luiz Rivaldo Valente. Senhor presidente, eu acompanho integralmente o voto da relatora, muito bem fundamentado e lançado. Luiz Carlos Torque. Igualmente, senhor presidente, acompanho a relatora. Juiz Anselmo Gonçalves. Acompanho a relatora. Juíza Tina Souza. Acompanho o relator, presidente. Juiz Normande Souza. Eu também acompanho, eu só queria esclarecer que aquela situação da querela nulitária, eu fui relator e contrário, é diferente, era questão processual. Eu não tenho nada contra, a candidata acompanha o relator. A relatora. Eu também acompanho. Decisão, Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, por unanimidade, conheceu do recurso e no mérito deu-lhe provimento dos termos de voto da juíza relatora. Acórdão número 8440, publicado em sessão. Não havendo outros processos, declaro encerrada a presente sessão, agradecendo a presença de todos e todas e já os convocando para a sessão de segunda-feira. Dia 16 de setembro, às 17 horas. Obrigado. Imagem ampla do plenário. Sequência de imagem do plenário do Tribunal Regional Eleitoral do Amapá e seus magistrados.